Olá, internautas e amigos da Extreme RPG, eu sou o JJ e tenho o prazer de trazer o episódio 7 da aventura do Mestre Hugo, né? Rage of Demon. Os nossos aventureiros no último episódio conseguiram escapar da prisão dos Drow, né? Só que eu não vou contar muitas coisas, eu vou deixar essa parte direto pro Mestre Hugo passar para nós. O que as emoções do último episódio, quase morreram, tivemos aí uma morte instantânea do personagem Caco ali, o Waterford, e a coisa tá ficando pior, hein? Jogadores, mestre, boa sorte, o show é seu, Mestre Hugo. Beleza, boa noite, pessoal. É o seguinte, vocês estão aí no Underdark, né, sendo guiados por um Drow, né? Na direção de Slobodop, né? Slobodop. E nisso, vocês já estão há 3 dias. Eles não der dark, né? E a gente já vai começar fazendo os testezinhos, porque vocês estão sem comida e sem água. Ok, mas antes de tudo, queria que os jogadores rapidinho falassem o nome do personagem e o que estão pensando aí depois desses 3 dias de viagem. E agora? Pode fazer a chamada aí, mestre. Tá tudo no Discord ali, os jogadores. Pode puxar um. Pode começar, JJ, então. Meu nome é JJ, o meu personagem. Não, eu sou o Luiz, tá? Sou jogador da aventura. Trabalho como mestre JJ da Extreme RPG. E por coincidência, o personagem se chama JJ por uma série de motivos que, se ele sobreviver, talvez os jogadores conheçam, né? Ele é um Golias e no último episódio ele começou a desconfiar daqueles jogadores, daqueles personagens que ele vai poder contar no meio do combate e aqueles que ele considera inferiores. Dentro da raça dele, ele é um guerreiro, né? E a mentalidade do meu personagem é acreditar nos fortes e naqueles que lutam em batalhas com ele. Tanto que ele deixou o Caco, ele ficou culpado porque o Caco foi ajudar ele e quase morreu. E o Golias tentou se sacrificar, disse, não, se o cara vai morrer, eu vou morrer junto, porque ele acreditou em mim e se machucou e quase foi pro céu por causa do meu personagem. E é isso aí, mestre. Beleza, então vamos falar do Caco, já que foi citado aí. Se apresenta aí, Caco, rapidinho. Sou o Marcos, né? Vou jogar com o Caco, o Forja Guerreiro. Agora temos mais uma ligação com o Golias, que salvou a vida dele, né? Foi de uma queda tenebrosa lá, que se quebrou tudo. E estamos aí tentando sair dessa escuridão aí para chegar em casa, né? Sair desse mundo escuro. Ok, temos também o personagem Ignis. E aí, se apresenta pra gente. Opa, sou o Gustavo, jogo com o personagem Ignis, que ele agora ele começa a se lembrar de um monte de livros que ele leu na biblioteca da sua vida. E um dos livros que ele leu foi Viagem ao Centro de Faeron e de Toril, e agora ele começa a achar que está vivendo esse livro. Além disso, o Ignis, ele tem uma ligação muito próxima com a galera, porque a galera inconscientemente já salvou ele várias vezes, por ele ser o mais fraco em termos de resistência. Entretanto, ele tem ciência de que, tipo, se não fosse ele, a galera também está muito perdida, porque ele é aquela mão por trás dos bastidores que tem salvado a galera, quebrando corrente, ajudando na fuga. E o Ignis tem esse QI de superioridade encostada, entendeu? Esse é o Ignis. Beleza. E agora o Hugo se apresenta pra gente. Bom, eu sou o Richel, jogador do Hugo, né? Uma raça meio diferenciada aqui, que são os Minotauros. Você pensa no grupo de apoio? Ah, mulher, não, mas eu tô falando que você tá... Desculpa. Cada um que a mulher faz, só que é casado. O Gré é um bárbaro e ele busca tudo de uma forma honrosa de ser o primeiro a morrer. Isso vai estar gravado em tudo, tá bom? Se preocupa. E ele busca tudo de uma forma diferenciada de morrer. E assim ele se diverte sendo o primeiro a chegar na batalha. Oh, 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 oh. Mesmo sendo casado. Boa.
E hoje a gente tem uma participação especial, né? O personagem Vlad vai ser interpretado por um jogador substituto aí, que o Renan teve um problema, que é o jogador oficial que joga com ele. E vai ser o Marcos Vinícius que vai interpretar ele. Pois é. E aí, conhece um pouquinho aí o personagem? Então se apresenta aí, jogador. O nome é Vinícius, vou substituir aqui o Renan, somente nessa por hoje. Ele é um humano místico, que é uma classe bem fraquinha, e vamos ver o que vai rolar. Fraquinha? show de bola. Bom, já vamos direto. Como vocês estão há 3 dias de viagem, andando na escuridão, diversas vezes vocês estão sentando aqui, pô, será que a gente já passou por aqui, esse local é muito parecido, sabe? Vocês ficam se questionando em suas cabeças. E vocês só conseguem andar geralmente com a luz que vocês próprios produzem, ou aqueles que conseguem enxergar no escuro, que não precisam disso, né? Mas como a maioria de vocês aí precisa, alguns de vocês, né? E no terceiro dia vocês já estão sentindo muito desgaste, inclusive porque estão sem comida, né? E sem água. O único que não tem tanto desgaste assim é o Caco, que por ele ser um Arforged, ele não precisa se alimentar. Essa aí foi a grande vantagem dele, que ele pega essa raça aí, especialmente essa aventura. O restante, como está sem água, eu vou pedir para vocês fazerem teste de constituição, certo? E a cada falha, são 3 dias, cada falha vai gerar a vocês um nível de exaustão pela falta de água. Ok. Queria falar, mas aquele crítico ali me fez ficar saciado por 2 dias. O único que fez no Facebook foi o Ignis, né? Foi. Sim. Agora a vez do Vlados. Vlados, meu caro. 2 níveis de exaustão do Vlados. Eu não lembro se a CD é 15 ou 14. Deixa eu pesquisar aqui. Tu lembra, Ignis, qual era? Ah, eu olhei que era. Não lembro se era 15 ou 12. Acho que era 15. Se for 15, tá alto, tá puxado. É, tu tá com nível 1, Ogro. Não. Deixa eu ver aqui no... É isso, mesmo. Eu vou conferir, né? Com certeza. Que... 15, né? Pronto, então pronto. É a dificuldade do livro do mestre. Reclama aí com os que fizeram o D&D. Então pronto, o Ogro tá com nível 1 de exaustão, certo? Cara, eu não quero causar a morte em ninguém, mas... O Vlad está com nível 2. Deixa eu ver o JJ. JJ foi o teste errado, foi o teste de força, é a constituição, JJ. O Marcos, verifica se o Vlad já não tinha exaustão antes. Não, aqui tinha 0. Ah, aqui tinha o domínio, esse domínio. JJ, tá faltando, só fez um teste, não foi? Quantos testes de constituição você quer, mestre? 2. São 3. Ah, desculpa. Pô, sacanagem, 3, hein? Por dia. um de exaustão também. Eu já tinha feito 3, quer falar? Aqui diz como é que é o problema, mas ele não... As regras aqui não diz o que os níveis de exaustão causam. Tem uma tabelinha lá. Assim. Tem uma tabelinha aí no jogo, no próprio jogo, tem lá regras. Do mal. É Luciano. Regras 1, como? Tá procurando aqui nessas regras. Regra 1. É sim, você vai prestar atenção aí. Regra 1 tem exaustão. Ah, sim, desculpa. Deixa eu ver aqui, eu tô com deslocamento pela metade e desvantagem no teste de habilidade. Teste de atributo. Pronto, todo mundo ok, hein?
Tudo bem, vocês estão no quarto dia de jornada. Sim, deixa eu fazer o dos PDM, né? Vamos ver o que eles acontecem com eles também. Esses PDM vão se ferrar. Nível 2, o Xuxa. Dois também já. Ferrou os três. Estou três. Sabe, dois. Ok. Deixa eu ver o que é que falta. Alguém tá aberto aí pra dizer o que é que faz o 3, nível 3? É, tem desvantagem em ataque e resistência. Teste de resistência. Na verdade, tem desvantagem em atributo, desvantagem em movimentação, desvantagem em resistência. Isso, beleza. Beleza, agora é a hora do Inesmitar. Pode começar. Bom, vamos lá. E aí vocês estão no quarto dia caminhando, né? Quando de repente, durante essa caminhada, e já batendo um desespero, por se tratar de falta de água, muita sede em vocês, né? O único que está tranquilo aí, como eu disse, é o Caco. E de repente, por onde vocês estão, o chão começa a tremer. Certo? Tremer, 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 e vocês começam a ver pedras caindo do teto, como se estivesse acontecendo desmoronamento. Sarita então imediatamente grita o que está levando e guiando vocês à frente. É, desmoronamento! Dá aquele grito, né? E aí, o que é que acontece? Todo mundo começa a correr. Nessa correria, vocês estão mais ou menos aqui. Vocês estão aqui, ó. Deixa eu trazer vocês agora. Música! Eu vou dar o F5 agora, tá? JJ. O senhor não sei se precisa, mestre, é só. É, precisa. Precisa pra você ver o que. A imagem de cada jogador. Aí você vai ter o nome, vai saber quem tá fazendo a ação. Eu acho que é bem mais fácil.
Deu certo. Todo mundo dá F5, né? É, deu certo o que o senhor falou, mestre Hugo. Eu tô com a imagem do Ignis, do Caco e do Vlades. Eu só não tô com as imagens dos PDM aqui, não sei se é importante fazer, acho que é importante? Não, acho que não. Oh. Colocar a imagem dos PDM, não. Peraí, bonito, vou só testar aqui, calma aí. A gravação vai ficar muito boa assim, cara. Daí não preciso mexer com outras coisas. Volta aqui, você mexe aí, velho, rapidinho. Tá, me beijo. Não vejo nada, nem no eu tô vendo só o meu personagem mesmo. A visão que a gente tem tá tudo escuro, isso, mestre? É, se você tiver, não tiver visão no escuro do seu personagem, tem que colocar, acender uma tocha. Mas, teoricamente, eu tenho que ter no mínimo uma... ver meu token, não? Tem que no mínimo ver meu token, não? A gente tem luz, cara. É o quê? A gente tem luz. Eu tenho uma pedra da luz. Eu tenho uma pedra da luz. E você não tem mais. É, tu, no caso. E eu fico castando light no Caco. O Caco brilhar? Ô, mestre, eu vou gastar light na minha espada, tá? Padinha. Agora eu sou um guerreiro místico. Super Saiyajin! Beleza. 3 light, nossa senhora. Eu saco a pedrinha também que ilumina. Ô JJ, tu não tá vendo teu personagem, não? Eu tô vendo, mestre. Tô mexendo com ele. Ah, sim. Só que só tem uma luz pequena. Deixa eu colocar aqui, light, né? Tua música tá ótima também. Tá tudo ok. Eu só não tô vendo. I can't see nothing. Perfeito. Quem mais tá com light? Opa! Agora eu vejo. Eu tenho luz. Eu tô vendo por causa da luz do Japão. Sim, mas eu também tenho luz. Eu estou com a pedra. Tá com luz quanto? Cara, não lembro quanto é que era aquela tocha de luz que você deixou na parede. Pois então você perdeu no caminho aí. Não tem matado na ficha. Mas que deselegante. Esses 3 dias de viagem você acabou perdendo. O Caco, tu tá botando luz no Caco, é? Na arma dele, é? Tô botando luz numa pedrinha que eu peço que ele tá guardando dentro da armadura, pra caso precise esconder. Certo, e dá quanto também? Dá mesma coisa de luz normal, né? A magia? É a mesma magia do Jota. Mesma magia. Quem trip. Pronto. Certo. Tá tudo tremendo. Tá lá caindo pedra em cima de vocês. Tá, eu quero que vocês joguem a iniciativa para ver a ordem de movimentação. Por favor. Vou usar da ficha para ver se funciona. Cadê? Meu rostinho bonito, cadê? Espera um pouquinho, deixa. O anel tá limpo já. Continue. Entenderam agora, jogadores? Perfeito. Não, a minha não funcionou. É, eu tô vendo isso agora, Hugo. Eu acho que facilita até pro mestre, né? Boa. O Ogro, pesquisa aí, cara. Continua. É a magia que foi gastada na pedrinha. Não, cara, essa pedra era as pedras que ficavam na parede. É isso. Não vou pesquisar, não. Continua feio.
é pra ser, será. Boa. Bom, vocês têm esse caminho, vocês chegaram numa caverna mais aberta, né? E tá tudo demorando atrás de vocês, tá? Atrás de vocês tá caindo nas pedras, vocês estão meio que correndo, se movimentando o mais rápido possível, né? Pra fugir desse desmoronamento. Podem começar o movimento de vocês, o primeiro é o Droll, né? Ele já começa a correr na frente. Ele tá com nível de exaustão 3, né? Não, o Bel tá só com 2, né? Deixa eu anotar aqui. Voltei. Acabamos só. Testando. Oi, tô vendo sim. Ah tá. Tá todo mundo quieto? Você matou todo mundo? Não. Mas vamos lá. O Droll sai correndo. Tá na frente. Linha reta. Tá. E agora surpresinha dessa parte de desmoronamento. Quando os personagens se movem nessa área, as pedras caindo, precisa ser feito um teste de destreza para evitar que as pedras batam em vocês. Ok? A música parou para todo mundo, velho? A minha música caiu, mestre. É desce destreza ou acrobacia, mestre? Destreza mesmo? Destreza, mas que só no teu turno. E podemos fazer movimento? Não, peraí, deixa eu só ver aqui o negócio da música. Se alguém for logo, eu não ouvi nada agora. O mic tá muito ruim. Pronto. Tá me ouvindo? Agora eu tô. Beleza. Teste de destreza CD12. Primeiro vai ser o de Sarit. Certo? Nossa. Mata todo mundo já. Sarit consegue, ele sai correndo assim, você nota que as pedras é perto dele, pula para um lado, pula para o outro, consegue desviar das pedras e passa e tá correndo lá na frente. Apesar de correr bem lento, você nota que ele tá cansado desde Ignis. Só uma pergunta, tipo, eu consigo ver aí aonde as pedras estão caindo, onde não tem pedra caindo? Não, tá desmoronando o teto. Mas pra frente não tem desmoronamento. Tudo. Vocês estão correndo no meio do desmoronamento. Ah, beleza. É tipo uma caverna que tá se desmoronando, seria isso, né? Mas... Isso, o caminho que vocês estão seguindo, começa a desmoronar. Ok, meu double boom vai ser meu boom. Ok.
Velho, eu acho que vou fazer uma parada. Chegando aqui, entendeu? Eu vou castar em mim mesmo. Não. O quê? Puta, eu não posso fazer isso, não tinha quieto. Próximo turno mais faz. Pode fazer o teste de destreza. Já não deu bom move, né? E aí? Isso foi errado, tá? Isso foi o certo. Cara, tu tá correndo. Quando tu tá passando assim, meio cambaleante. Certo? Começa a cambalear assim, aí nota que uma pedra cai muito perto de você, você desvia dela assim, mas a outra cai e bate no seu ombro. E aí você leva essa pancada aí de 10 de dano, de concussão. Tá. Cara, o meu HP tá errado aqui, velho. Ajeita ele aí. Pode ser full, tá? Não, ele tá estão tudo full de HP. Eu não sei como é que tá aqui, senão. Né? Sai na ficha e ajeita, cara. A ficha tá certa, mas o token não. Não tem, não? É, acho que não dá pra puxar. Ah, caramba. Cara. JJ, tu pisou aqui, foi? Não sei, eu posso dar uma olhadinha. Não, tá certo, pegar, já botei a figurinha. Só que ele não puxa automático da ficha. Tá puxando agora, não tá? Agora tá. Acho que de todo mundo. Tá 18 seu HP? 18 não? Tá 18. Quer dizer, agora vai ficar 8. Eu não fiz nada. Estranho. Bom, acho que tá de todo mundo. Vai o Ogran agora. O Ogran sai correndo. Peraí. Mete o pé. Não foi de novo. Fuck! Meu morcego volta e fala telepaticamente comigo. Deu ruim! Já tu saiu da ordem de iniciativa, eu acho. É, mudando sua ordem. Eu já tô corrigindo aqui, acho que apagou. A primeira tem 21, a segunda tem 11, eu vou colocar 11, não tem problema, só... Não, pode colocar 21, eu vi que a primeira valeu 21, acho que é porque não tinha espada top, né? É, a macro da ficha não leu, mas a minha macro tá funcionando, se quem quiser usar, corrigir já. Comece, falar é livre, né? Sim, falar é livre. No caso, então, é o JJ, né? Deixa o JJ agir. Eu vou sair correndo também, isso. Mestre. Já que ele não fez nada. 4, 5, 6. E vou gritar pra todo mundo: corram! Corram! Corram para salvar suas vidas, idiotas! Passei a vez. Aí o Ignis grita: não! Temos companhia à frente, inimigos! Orcs! Aonde? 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 E tu cego! Meu morcego me disse mentalmente. Seu morcego é um idiota! Cadê ele? E aí, não sei se foi olhar pra frente, foi? Então pode fazer os testes dele também, viu? Meu morcego é um morcego. Beleza, passou. Caco agora, né? Acho que não.
Até então era eu. Não, Jinjá. Tem certeza? Até então era 14. E a iniciativa é 14. Ah, tem o Obran. Já pulou ele, mas ele não foi. Ah, é porque ele não jogou, não fez ação, né? Vai, Obran. Sim, eu. Sai correndo. Aqui tem 9. Fazer minha jogada de destreza. Só que aí eu corro mais uma vez com a minha ação. Eu corro mais uma vez na frente. E lanço a nova de destreza. A propósito, eu tenho vantagem nessas paradinhas que estão caindo. Então, no caso, você tem 0, né? Porque você tá com desvantagem da exaustão. Aí você joga só o normal. Ok. Pode passar. Ok, vamos lá. A gente já corre também, apesar de que tá só com movimento, metade do movimento ele anda muito pouco. Xuxa. Todos correm desesperados. Bupido. Não, não vou ficar. Eu não joguei a iniciativa do Stu, não, né? Vou deixar ele por último. Pronto. Vladas. Desesperado, dá double move, né, mas só anda 6, porque tá com a metade de movimento. Mas ele anda 9, né? Vlad é humano. É, ele anda 9 metros. Aí pela metade, né? É, ele andaria 18 e anda 9. Uhum. O teste destreza. Passou. Nossa, eu sou muito burro, cara. Só agora, viu? Passa aí. Eu podia fazer isso antes, não fiz. Ficar com essa situação ali, tá correndo. Vendo move. Aí dá o double move. É dois testes de defesa ou é um só? Não, só um. Eita! Ai! Deu ruim. Dez de dano também. Tu correu. Os caras tudo correndo desvio das pedras. O cara fica um pouco pra trás, anda um pouco mais lento. Mas ele dá uma corrida mais rápida até que os outros. Porque os outros estão mais cansados, né? Apesar de ter iniciado a corrida depois dos outros. Porém, nessa peça toda, uma pedra atinge as suas costas. Aí causa 10 de dano. Certo? E nesse momento vocês. Não sei se já estão vendo aí, mas aí de repente aparecem alguns amiguinhos seus aí.
vocês escutam um grito. Oh, não! Como? Quem é que entende orc? Alguém entende orc? Não. Não, não. Ninguém entende orc? Então vocês escutam uma linguagem estranha pra vocês e uma gritaria. O senhor não sabe falar como não, é muito escroto mesmo esse orc. O Omon engolia só. Sarit sai correndo, tem que estar mais rápido que vocês. E ele corre nessa direção aqui. Ei. JJ, sua vez. Mestre, eu vejo o Agnes gritar essa... Orcs, eu pergunto. Aonde? Aonde, Agnes? Pra que lado eles estão? Mais à frente. A leste daqui. Eu vou continuo correndo em frente. Dou o meu norte, sul, leste, oeste, leste. Tá certo? 3, 4, 5. E grito: morram, orcs malditos! Chegando aqui, eu enxergo alguma coisa, mestre? Você vê que você tá vendo aí. Você tá vendo só pedra caindo e aparentemente ninguém, só escutando o barulho. Eu tenho uma pergunta que até me apareceu agora na minha cabeça. O que eu vejo na luz. Qual é o nome daquela luz que a gente vê após a nossa luz normal? Escapou a língua. Penumbra. Eu considero como visão normal, mestre, ou não? Não. Não? A visão na penumbra tem desvantagem, teste de ataque dele. Mas o meu personagem vê na penumbra e eu posso considerar que estou enxergando alguma coisa, correto? É. Então eu grito, você amigos, vê na penumbra? Eles estão lá na frente! Acho que todo mundo vê na penumbra, né? Mas... Não. Não? Vê, né? Agora não tem visão da... como é que se diz? Tem as dificuldades, né? Como eu disse, ataque com vantagem, essas coisas. Não, tudo bem, não. Aí, na iluminação dinâmica, já tá configurada. É só você pra... tá vendo aí exatamente o penumbra e tudo. Sim, senhor, é só pra interpretar o que eu tô vendo. Mas beleza, passei a vez. Eu fico em posição de esquiva, defensiva. Tá legal. Ignis. Eu me movimento até aqui. Sim, desculpa, a propósito, teste de destreza de JJ. Sim, senhor. Eu vou até aqui, aí eu me viro pro Obra, tipo, encosto a mão dele e falo: tem os inimigos à frente, acabe com eles, cresça! Eu? Não falei com ele. Ah, já tá. Tá, número de praxe. Cara, só tá dando 10 aí, hein? É. É. 10 de dano, viu, JJ? Ai! Ok. Eu dei elagem no ogro. Nossa, já grito. Nossa, o ataque de destreza. É uma pedra ou foi uma flecha, mestre? Pedra. Ah, tá. Ignis, seu teste também. E o do seu morcego. Meu morcego me moveu. Não, mas ele tá no desmoronamento. A sala inteira se moveu. A sala é toda tá caindo, né? Ah, graças a Deus. Ignis vai cair pelas pedras. 5 de dano, também tentando desviar. Ai, uma pedra bate na tua cabeça pequena. Paciente. Ah, sim. O do morcego. Se ficar, o bicho pega. Se correr, o bicho come. Melhor correr. Beleza. O Gran ficou grande, foi? Como é que é isso? Exatamente, ele deu enlarge. Eu subo a categoria de tamanho. Cadê o Ogra?
Ela tá empurrando a gente aí. Vai lá. Porra! O Logan sente uma sensação deliciosa no corpo dele. Ele percebe, cara, que tá tudo ficando melhor. Cara, ele não sabe que sensação maravilhosa é essa, mas o poder consome o corpo dele. Ele entra em fúria e fica mega putado. Ele pega o amigo que tá do lado aqui, o Ignis, e avança o caminho dele. Chegando aqui, ele dá double, ele solta o amigo Ignis e dá double move. Tá avançando até o que ele tá andando com. Ele tá com quanto de exaustão? Só um, né? Só um. Beleza. Aí chegando aqui, ele dá double move. Não pode ficar em cima do cara não, tá? É por causa que eu vejo só a barrinha dele e o ícone dele, não vejo ele completamente. O Ignis não tava exalando luz, Ignis? O Ignis estava exalando luz, cadê a luz dele? Tá light, então é um cara. Não. E bem aqui eu pego esse primeiro infeliz aqui, esse orc número 1, e dou uma chifrada nele. Porque ele está dando sopa do meu lado. Você não tá vendo ele não, é? Eu tô vendo, eu tô encostado nele, eu vejo a barrinha vermelha, eu vejo a roupa vermelha. Tá vendo o Tolkien? Tô. Mas não tá. Se acertar, mas não. 14 passa. Uhum. O bicho fala alguma coisa que você não entende. Mas esse D4 saboroso. E eu rio para as paredes e grito: excelente dia para morrer! Teste de destreza, Ignis. Save. Ignis, não, o grana. Fui eu, bem bom, quer dizer, desculpa. Recebeu o dano. Aqui tá caindo pedra ainda. Você tá com desvantagem? Vantagem não, Ogra? Sim, mas eu tenho uma vantagem com o caçarada de Bárbaro Mirodance. Aí, qual é? Vinca aí, que eu não lembro não. Ogra, esqueci esse estu lá pra trás. Ele não movimentou. Peraí que eu vou copiar e colar, viu? Eu acho que não é contra a armadilha, né? Vamos ver. Eu quero fazer uma ação, né? Com o meu morcego. Bom, conta como efeitos naturais. Logo, despencar pedras é um efeito natural. Que também, por acaso, também é uma armadilha costumeira. Então eu acho que serve. Não tá dizendo aí que é efeito natural. É armadilhas e magias apenas. Tá? Tá bem específico. Eu vou usar meu. Eu vou pedir pro meu morcego. Que tipo, ele tem. Ela tu recebeu 17 de dano, tá, Ogre? Ai, mas eu tô em Versec, calma, estou em fúria. Hein? Certo, aí pega metade. No caso, recebe 9. C, 8 de dano. Eita porra. Calma aí, mestre. Não. Como ação, eu quero pedir para que o meu morcego, o Bart, ele. Use sua ecolocalização para procurar o gato na caverna que não tem desmilamento, viu? Boa! Que não tem pedra caindo. Faz o quê? Oi? Alguém me ouviu? Eu tô ouvindo sim. É o quê? Eu quero pedir. Eu falo mentalmente pro meu morcego. Para que ele procure, usando sua localização, lugares dessa caverna que não tem desmoronamento. Certo. Pronto, quando chegar no seu turno, ele faz isso. Passou o meu turno, era esse, entendeu? Fiz minha ação, agora seria o meu morcego. Que liga rolar iniciativa também. Eu botei que ele agir junto comigo. Bom, como ele não rolou iniciativa, eu tava considerando que ele tava agindo junto com você, inclusive os testes, né? Exatamente. Aí, ele só fez o teste dele, mas tem a ação dele. Eu queria que procurasse isso, ação e movimentação. Faz o que? Faz Perception? É, pode fazer Perception.
como é que eu faço um check pra um morcego? A ficha não fecha. Sabedoria, percepção. Se não tiver do morcego, é sabedoria. Dezoito. Ele diz que a extensão dessa caverna todinha tá caindo. Aí que é por essa saída mesmo que os orcs estão vindo. Ele fala. Mas na frente é que o aparenta tá menor. Cadê o bom dos orcs? Cara, o primeiro leva um primeiro orc que tá de frente de Yogan, leva uma pancada na cabeça e a pedra chega e esmaga a cabeça dele. O bicho cai morto no chão. Jinjar. Não entendi, JJ. Eu queria aumentar não, a metragem do mapa. Eu aumentei, tava 30 por 25, eu coloquei 50 por 50 pra ter ângulo na gravação. O mapa? Tá bom. Só a lateral. É, a vez de já. Ele tá se movimentando lá todo quebrado. E ele não recebe nenhum dano. Orc 3. Puxa, esse movimento aqui, falando algumas coisas. Vocês não entendem muita coisa, mas ele tá correndo. Certo? Ele vem pra cá e encara o gigante Ogro, um Minotauro, uma furiosa na frente dele. E tenta dar uma espadada. Bom, como eu sei que 12 não acerta, né? Não. Então ele erra a espadada. Ogro ri. Excelente dia para morrer, pequeno. Xuxa começa a se deslocar, tentando correr também. Desesperado lá, todo desengonçado, vocês viram o cu, eu tô correndo. Ok. Orc 2 também caminha um pouquinho pra frente. Tenta atacar o Ogra. Não, 16, não. Não acerta? Não. Não. Você é quanto? 16. Eu porto um escudo agora. Não acerta. Porta um escudo agora, 16 me acerta. Sim, então acerta. Aí ele dá a espadada. Fala alguma coisa que você não entende. E você recebe 5 de dano, né? Tá com fúria? Sim. E aí? E o testezinho de 3 ele passou. Agora vai exibupido.
e tu tenta correr, não consegue correr muito bem e recebe a pancada. Uma pedrada no ombro também. Vlados. Vlados exausto, capengando. Dá aquela velha corrida. 2, 3, 4, 5, 6. E teste de destreza. Vlados tenta ser rápido, mas não consegue ser rápido o suficiente. Uma pedra atinge as portas na cabeça dele, cai do lado, né? Recebendo 11 de dano. Nesse momento, um que aparentemente está gritando muito mesmo, ele passa aqui rapidamente, correndo. Pode dar o ataque de oportunidade, Ogro. O Orc no olho de gancho. Adoro. Você acerta ele em cheio quando ele passa correndo. Ogren, tu tá com uma short sword, né? Sim, eu posto o escudo na mão principal, a short sword na mão direita. O escudo na mão direita, a mão principal, e uma short sword na mão esquerda. E por que ela tá com dano de espada mágica aqui? Mágica? É. Tá aqui, por que mágica? Tá dando um D8, mais 3, mais 2 de magia. Ah, sim, o D8, mais 3, mais 2. Uhum. Era pra acrescentar só... Deu mais 6. Sim, 2 de fúria, 3 de força, não? Sim, então é um D6. Ah, sim. O dano da arma tá errado. Tem certeza? Eu arrastei ela. Eu arrastei ela, eu não criei, não. O dano tá errado, sim. Não é um D8, não. O short sword é um D6. Errado esse dano. Vou corrigir, velho. Rola um D4, viu? Não esquece, não. É, rola um D6. É um D6 mais 5 e um D4. Rola aí. Enquanto depois tu corrige. Vai, tu vai corrigir. Tu corrige esse aí. Se dando essa espada. Ei. Sim, deixa eu aproveitar e fazer o teste de reflexo do Orc. Vai lembrar que ele não conclui o movimento, tá? Ele fica parado onde ele bate? É, quando ele é interrompido por um golpe de oportunidade, ele fica parado. Mas é um talento? Não. Quando você você tenta se mover e recebe um ataque de oportunidade, você fica onde você está. Não, isso é um talento. Se ele tiver movimento, ele pode continuar. É só o talento, é um talento que faz isso. É. Acho que é a sentinela, né? É, vai sim. É isso mesmo. Orques, malditos orques. Beijo, Caco. O Caco vem até. Olho de
E ataca. Ah, tem que fazer o teste de destreza, né? É, faz o teste de destreza, vocês estão caindo em cima de vocês. Ataque com a espada curta. Passou. E errou o ataque. Sarit fala alguma coisa. Alguém entende élfico? Também não. Eu entendo. Bom, eu entendo. Ele fala. Maldição! Estamos perdidos! Honra maldito! E bate na. Ah, eu falo, élfico. Bate na direção do orc. Mas ele não consegue chegar, não. Tá devido a. Vocês acham que ainda não chegou perto? E deixa eu fazer aqui o teste de resistência dele. Passou. JJ. Beleza, mestre. Eu continuo minha caminhada, né? 2, 3, 4, 5. Se eu parar aqui, eu tenho vantagem, mestre? Por causa da águia e por causa do caco? Não. Só do outro lado lá. Não, mas eu vou ficar aqui mesmo. A pergunta que eu quero fazer é: tu tá com quanto de exaustão? Deixa eu ver na minha ficha lá. Você colocou, acho que era 1, mas eu posso ter que tirar dúvida. Não, não sei se eu coloquei não. Foi os testes que você fez aí. Ah, tô com 1 de exaustão, que você disse pra mim que eu tirei menos de 10, né? Constituição. Menos de 15. Menos de 15. Tá com 1? Ah, então beleza. Daqueles 3 que você passou, então foi 1. Ok. Eu posso caminhar normal ainda, né? Pode. Então beleza. Eu vou fazer o ataque. Ok. O meu ataque. Ah, cadê? Ele sai um ataque especial. Lâminas entrondosas. Ah, eu vou trocar esses nomes, muito feio. Saiu? Aqui pra mim não saiu nada não. Ok. Não saiu? Não, pra mim não. Travou tudo. Agora foi. Desculpa. Perdão. Ah! Uau! Ah! Destruiu o Orc com uma espada, mestre? Não, não matou ele não. Pô, meu, 24, meu. Passei a vez então, você tem essa ação. Não, o dano foi 13, né? Se ele se mexer, ele leva um D8. Que é a magia, né? Ela funciona junto com o meu ataque. Quer que eu colhe ela? Não sei se eu conheço ela. Tá ali já. Tá escrito. Ah, saiu. É. Após o ataque, o alvo fica envolto por energia estrondosa. Até ser. Ok. Negar essa magia. Agora que apareceu aqui. Tá meio lento meu computador. Passei a vez, mestre. É, faltou fazer o teste de destreza, JJ. Desculpa. É das pedras, né? Teste de destreza. Isso, é. Pode ir. Essa pedra cai em mim, vai cair na cabeça do cara também, né? Passou, beleza. Ignis. Oh. Só um minuto.
Tá legal. Ignis faz o seguinte. Vem cá, só uma dúvida aqui de um jogador ali. Dano de magia é o dado mais o modificador? Bonus de magia de sé. Só se a magia disser aqui, sim. Eu posso clicar aqui só pra tirar essa dúvida? Link, magia? Clica em Shopping Glass, por favor, só pra ver. Parece que é só. Proficiência mais intelecto, tá soando. Soma? Não, proficiência e intelecto. No dano dela aqui, ela deu dado puro, um D8. Ah, isso não é dúvida, não. Mas eu acho que depende da descrição da magia. Então, o link da descrição da magia é isso que eu tô pedindo. Mais... É só um D8. Entendi. Beleza, esse orc aí, não foi assim não, cara, vamos fazer o seguinte, eu consigo... Primeira coisa é fazer o teste de destreza, pra ver se não cai antes. É, vamos lá, né? Gente, isso tudo aí. Puta vida. Tu recebe uma pedrada mesmo na cabeça em cheio. Já. E cai. Elage já foi. Não, Elage não, eu queria ele agora. Eu ia comer o cu dos dois orcs. Não tem negativo não, tá, Ignis? Você bota zero. O morcego continua aí, tá? É a vez dele, né? Pode agir. Faz o teste dele também. Como... O morcego tem quanto de vida? Tem 4. Não divide. Não divide, não traiu. Você morreu. É um de 4, né? Miriam, cara. Miriam morre, né? Oi? Família morre, como é que é? Desaparece ou o quê? Não, família. Ele é um espírito fada, cara. Quando ele morre, ele desaparece, que nem poeirinha azul morre. Então, pronto. O familiar caiu. Fui esmagado por uma pedra morcego. E é a vez do Ogram. O Ogram vê que ele começa a diminuir. Vai diminuir. Volta ao seu tamanho normal e vê o mago caído atrás dele com uma pedrada na cabeça. Faz o teste de destreza. Ok. Pô, Grand Furious, não, você tá com quanto de... Um. Você tá com um de fúria? Um de exaustão, se tiver, você tá com um desvantagem. É, então falhou. Ih, tudo bem? Com desvantagem, teste de atributos, não é isso? Sim, dano. 5 de dano, recebe. E agora pode agir. Mudar seu ataque esse ogro com meu chifre ferozmente. E acerta. Putaço, ainda permanecendo putaço, eu ataco ele com a minha short sword. Ele tá morto. Uau. Eu avanço até o próximo.
putaço, eu vou pisando no chão assim, cara. Cara, tipo de propósito pra pegar, né? Ficar no chão. Eu avanço até o próximo e arrebento ele com a chifrada violenta também. Você pode fazer três ataques? Sim, porque eu peguei o caminho da ira. Então eu ganho um segundo ataque. Aí, mas aí você vai ganhar mais um de exaustão no próximo nível, né? Só quando eu sair da minha ira. Tá, tá legal. E o descanso resolve isso tudo. Se conseguimos. E sim, com isso eu termino meu turno. Ok. Já. Ô pessoal, a gente não tem que defender proteger o cara que vai levar a gente pra vila, vai que ele morra, quem já pensou nisso? Eu já estou perdido mesmo. Com ele ou sem ele, não vai mudar mais nada. Acabei de pensar nisso. Essas pedras já quase me mataram, imagina os coitadinhos aí. Se um desses sobreviventes, você consegue, né, ir pra algum lugar. É a ideia? O Sarit, eu acho que consegue. Tá bem aqui pertinho. O Orc vendo o Minotauro na frente dele, puxa a espada, pega a espada que tá na mão dele, sobe ela e tenta descer com uma porrada nele. E erra. Ué, criatura! Hoje nós dois morreremos! Ah! Bobido. O Ignis morreu? Uhum. Sério? Sério? Pedra? Claro. Peraí. Esse orc não fez destreza, não? Ah, desculpa, esqueci. Mas era. Vai cair, vai cair, vai cair. Cair. Não. Assim tá melhor. Pô, o Renan, o Marcos tá fazendo o que o Renan sempre faz, ficar lá no fundo pra sobreviver. Tá louco. É a minha vez, né? Tá interpretando 100%, de cara. Já joga logo? Sim, é, antes de... É. Vai cair uma pedra na tua cabeça aí. Pau! Que bosta, velho. Morreu? Passou. Eita. Acho que não, hein? Desvantagem, né? É, com desvantagem, né? É verdade, lá atrás cai pedra. Isso é muito mal. Tá quebrado, batendo no teu braço. Cara, vai dar 1, 2, 3 passos, que é o máximo que ele pode andar. Coisa. Ah, 3 passos. E ele se... É que eu tô com metade do movimento. Cara, e ele vai gastar 4 pontos Psy. Oh, e olhar pro Orc.
game, maldito! Gastou quantos? É só um, tem que jogar mais 3 dados. Não, pois é, eu vou gastar 4. Vou tirar aqui. Certo? Aí eu vou jogar 4d10. É, já foi um já. Pois é, então eu vou jogar 3. Aí ele faz 29 de dano, né? Aí ele faz um teste, tem que fazer um teste. Se passar não recebe nenhum? Não, mas recebe metade. Recebe metade? Teste de constituição. Foi no olho de Grunge, né? Foi no Orc. Foi isso. Aí se pegar, ele pega fogo. Ele passa, recebe metade, né? Essa é a metade. 29, no caso 28, 14. Aí com minha habilidade, como eu gastei 4 pontos de Psy, eu recupero 4 pontos de vida. É sério? É. Ou balilha. Cadê a mostra? Passar com bônus, né? Legal. Aí você gastou 4 e sai com pelo 4 aqui. E agora é justamente o Orc. Vamos ver se ele passa primeiro no teste de estrela. Vai cair. Opa! Passou. Ele olha pro taco que tá na frente dele e dá uma pancada. Ô, minto, dá uma pancada não. Ele caixa essa magia aqui. Mando? Puta merda! Vai não ter sabedoria? Eita! Não funciona, cara! Ah não, mas ele fala comum. Idioma. Ele fala comum. Ele fala como um orc. O Olho Grande. Ele fala na linguagem comum, então ele entende. Uhum. E olha assim pra você e faz fuja. Fuja pra onde, né? Volta. É. Tem que ir pra trás. Não, é só na sua vez. Aí você vai gastar a sua ação de movimento pra ir pra longe dele. Tá. Pra longe dele pra frente. É, não pode ser pra qualquer. Pra longe, ele morrer. Se ele andar pra frente, ele vai ficar mais perto. Voltei. Fazer o teste já, agora ou não? O teste agora. Você vai agindo. Uhum. Não passou. Então, na sua ação, você vai ter que sair de perto dele. Certo? Uhum. Sua vez, sabe, perto dele. O Caco vai desengajar. E vai correr. Tem que correr o mais longe possível dele? Aqui, fuja. O alvo gasta seu turno se movendo para longe de você pelos meios mais rápidos que dispuser. Ou seja, ele está correndo mesmo. Está correndo. Movimento completo. Pode usar desengajar em movimento completo? Acho que não. Não. Pode, porque desengajar leva ação. É, não dá um double move, né? Dá um... Ele só tem que fugir, ele não pode atacar. Vamos engajar, vem pra cá.
Ok. Teste de destreza. Pô, Caco, assim não dá, cara. Você me deixa sozinho com tudo, meu. Puta, né? Mas é o quê? Com tudo? Vai ser quando você olhar as três pilhas de orc. Tá com dois exaustão. Ah, tu não tem exaustão não, né? Não, nenhuma. É, então esquece. É. Caco? Sai de Caco. Caco aponta pra criatura, mata esse bicho feio. Matarei. Ele corre pra cá e dá um ataque. Certamente matarei. Eu não vou perder pra esse minotauro idiota. Yeah. Queria falar não, mas já tem dois caminhos. Ah, peraí, ele vai acertar. Acabei de gritar. Certo, só dando uma S não. Ele tá com uma adaga, né? Vocês deram uma adaga a ele, não foi? Foi. A daga é versátil, é? Alguém sabe dizer? A daga é, sim, senhor. É versátil para arremesso. Ela é acerta, apanha lá para arremesso. Finesse. É, finesse, quer dizer. Chama fist, finesse. Dá 5 de dano no orc. Boa. É isso aí. Esse é um draw, né? Aham. É isso aí, elfo! O Golias, o JJ grita. Um de dano, porra. E eu vou continuar atacando. JJ, primeiro teste de reflexo. Desculpa, joguei o ataque antes, mas tu me joga a defesa. Não, sem problema. É. Destreza passou. Uau. O ataque também. Ah, 10 de dano. Derrubei agora. Pô, eu só tenho um ataque. Agora derrubou. Derrubei? Derrubou sim. E a minha visão que eu tenho aqui pra cena que é o Minotauro atacando o outro orc, né, mestre? É. E eu consigo perceber se eu chegar aqui do lado, eu consigo chegar aqui nesse quadrado e atacar o orc também, mestre? Nesse não, ângulo. Você não pode ficar no mesmo quadrado dele, não. Não, mas esse ângulo não me ajuda? Aqui não dá não pra ficar espremido ali, não. E eu não consigo transpassar o Minotauro, né? Passa de 1,5, cara. São 3 quadrados praticamente. Tem um quadrado separando você. Depois que eu mato o orc, eu grito: matei um Minotauro chifrudo! Caminho, piso em cima da cabeça do orc, né? E vou em direção ao Ignis, né? Pra quem não sabe, o Ignis, nesse meio tempo, em off-game, o Ignis me ajudou a fazer magias, né? Não vou dizer que ele é meu sensei, mas ele me orientou, me explicou. É o seu mestre! Como fazer. Tenha respeito, ele é seu mestre. Eu queria fazer um teste de cura nele pra tentar estabilizar ele, mestre. Só no próximo turno, porque senão você já fez uma ação de ataque. Ah tá, sim senhor. Beleza. Tentei, né? Beleza? Passei a vez, mestre. Acho que aqui. Ah não, ali tá. Passei a vez. Ah, cacete. Para. Oi? Uma falha. Foi. Sim. Ah, se tira um, a outra morreu. Teste de destreza. Na verdade ele morre, se passar assim, isso aí ele vai errar. Não brinque, gente, eu já vi um jogador tirar um aí no último no segundo teste e morrer. Logo no teu teste de destreza da atuação. Ok, situação. Passou. Eu sorrio para o meu amigo gigante e falo: este já foi meu 2, este será o meu terceiro.
e chifrada nele. É. 17. Derrubou o Orc. Foram 3. Imediatamente eu vasculho o bolso deles atrás de água e comida. Antes de sair correndo, no meio da peleja mesmo, eu passo a mão no bolso deles. Desespero da galera. Mas bem lembrado. Não, você tá lá vasculhando os inimigos. E ainda grito: peguem o mago, não deixe ele escapar. Não deixe que ele morra aqui miseravelmente. Dinjá. Não, pera aí, deixa eu sair correndo ainda, cara. Passa pro Dinjá, não. Ah, não, não, você tá vasculhando aqui, cara. Ok, ok. Já vai andar. Vai correr, né? Tá correndo. Vamos ver o teste dele. Ok. Xuxa. Vou ver pra ali o teste dele. Porra, pra gente as pedradas é só acima de 10, pra os bichos é só acima. Ficou faltando o Sturi, ficou lá pra trás. Os NPC. É, eu sei. Quando você olha pra trás, você vê o Sturi esmagado por uma rocha. Tá brincando? Não! Eu falei? Bupido já fez o teste, desmovimentou o Vladas. Como eu faço o teste antes de tudo, é? Ou posso fazer uma ação antes de jogar? Teste. Ai, meu Deus. Já deu errado aí. Ai. 14. É uma pedra mesmo na tua cabeça também, tá com cor de vida. Zero? É. Tá de brincadeira. Antes de cair de me ajuda aí. Isso me lembrou um PDM do Mestre Tony que tava. Aqui era o Gabriel que tava morrendo. E daí ele, antes de morrer, diz: mate o cara! E o outro foi lá e matou. Caraca. Tá passando. O Vig, quando tu olha pra trás e vê pra aqui, olha. Acho que tu não enxerga, tu não tá enxergando o Stu lá, não, né? É, o Stu não. Mas você tá enxergando o Mago. Não. O Psionico. O Vlad eu vejo na penumbra, no caso, né? Pronto, então, mas aí você vê que o bicho leva uma pedrada e cai no chão, apagado. Aí o Caco olha pro Rata. Cuida do Mago que eu vou cuidar do outro que ficou pra trás. Sai correndo até lá. Ok, Caco. Eu cato ele. Né? Fazer o teste de estreza, né? É isso. Ô mestre, o meu personagem aqui, o JJ, não deixa de pensar que esse aí não fez nada na última vez, saiu correndo, fugiu de todo mundo. Aí eu vou usar meu surto de ação, mestre, e vou meter mais um corridão com ele nas costas. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127
4, 5, 6, vem pra cá. Eu acho melhor estabilizar que você tá levando o cara morto aí. Mas já consegui carregar ele um bom pedaço, depois eu tento estabilizar. Aí ele tá ali comigo. E vamos, porra, fala tudo, vamos sair daqui. Eu vou tentar estabilizar primeiro. Sarit grita, um sotaque bem estranho. O Ignis errou quantas, Ignis? Já errou quantas? Só uma. Só uma? Quer que eu arrisque correndo ou salvando agora? Corre, malandro. JJ. Tem um teste de destreza pra ele. Primeiro teste. Fazer do flow. Falta também. Puta na merda. E levar essa pedrada. Rebolei, mestre. 8 de dano. Quando tu chega perto de Ignis assim, que vai se abaixar, ele tá pedrando tuas costas. Ô mestre, quando eu recebo 8 de dano, eu uso essa reaction aqui, que é uma habilidade do meu personagem. Que ele consegue evitar diminuir o dano. Então eu não recebi nada de dano. Da raça do Golias. Perfeito. E vou tentar fazer um estabilizar, uma medicina no... Não, vou correr, né? Vou pegar o Agnes pra... Pego o Agnes, coloco nas minhas costas. Ah, se você não tivesse me ensinado a fazer magia. E faço uma caminhada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lembra que você tá com metade do movimento. Ah, só 3? Então nem posso entrar na... Então nem dá pra entrar na caverna. Não, vou esperar eles. Então vou tentar fazer medicina no anãozinho aqui. Não, mas tipo, tu usou tua ação? Eu usei uma reaction, uma habilidade. Ah, tu tá dando murmúrio, cara. Tá mesmo? Conseguiu estabilizar ele, mestre? Medicina... 10, estabilizou. Mestre, para não levarem uma pedra na cabeça, eu vou fazer uma última ação, é um pulso de ação e fazer um double move com ele nas minhas costas, pode ser? Para sair desse buraco. Ah, chegando aqui eu coloco ele no chão. Me deve uma agora, matamos os kits. Terminei minha ação, mestre. Liberta todo mundo, dê luz pra galera. Ô, Bruno. E aí, eu estava vasculhando os bolsos e... Você acha com eles uns cantinhos de água? É um começo. Beleza. Né? Água e comida. Meto o pé pra frente. Água, achou o cantinho de água. A galera fala comida pra... Meto o pé pra frente uma e duas vezes. Beleza, faz o teste de destreza último. Já consegui sair da área de ameaça, mas antes de sair. Ok. Levou na cabeça, eita, pof. Não tá em fúria, hein? Lembrando, você recebeu dano total, certo? Porque eu não estou em fúria. Eu não saí dela ainda. Não, você não sabe quando eu tenho. Se você passar uma rodada sem sim. Mas saiu. Em minha última rodada, eu bati no cara. Nessa rodada, antes de tudo, eu tomei uma pegada na cabeça. Se eu tomei dano, eu não saí da fúria. Ah, tá certo, tem razão. 3 de dano, obrigado. Pera aí, você largou meu amigo mago ali? Larguei, só veio o mago. Não, então eu pego ele e depois eu vou. No meu ombro, amigão, brother. Ginjá. É o sapão que tem que ficar vivo, né? Cara, eu tenho que ficar vivo, o resto. Xuxa.
embutido. Vladas, teste de morte. Passou de primeiro. Caco. Tenta dar uma estabilizada no Vladas. Você, quem sabe foi o teste de destreza que ainda tá na área. Só quem saiu até agora foi o Ogra. Pô, só o Ogra? Tá louco. Não, mas eu levei o meu Minis. Passou? Passou. Então eu e o Ignis estamos fora. Não, o Ignis também tá fora. Opa! Ok, estabilizou o Vladas. Eu pego ele e. De nada. Sai fora. Não, só no movimento. Beleza, sai também. Né? Não tem como levar ele? É. Tem sim. Talvez aí. Eu vou. Salites. Sarit também sai da área, correndo. Passa por vocês correndo, não vou mexer mais aí não, porque agora é só os testes pra sair da área. Tá? O último do JJ, né? Quer que eu jogue mesmo, né? Tá louco? Você é ruim, hein, cara? Tu saiu da área de coisa, foi? Tu do último da corrida? Eu cheguei ali onde que eu tô, mas joguei o teste, tirei 11. Então, mas você chegou até ainda não saiu nada quando sair daí. É porque eu não botei o caminho todo, o final aí. Mas é você. Tá bom. Sair dessa parte. Você tem que se mexer de novo. 11 eu escapo, não? Não passou, né? Ah! Não, 12. Pô, pior que não tem mais, só posso. Deu 10 de dano. Sério? Tá bom. Que foda. Fazer os últimos testes. E aí você saiu também, né? Vou fazer os últimos testes aqui de já. O Gil também, o meu Xuxa. Levou mais uma. Ele veio correndo, ainda leva uma pedrada antes de sair. Na moleira. E o Bupido pra finalizar. Corre saindo da área que tá desmoronando. E vocês conseguem sair dessa área, certo? E a gente vai fazer aí o teste. Quem vai fazer é Vladas e Ignis para ver quanto tempo eles vão durar inconscientes até voltar. Uhul. Vai ver cada um D4. Uma hora. 4 horas. 4 horas e o outro 2 horas, certo? E vocês saem da área fugindo, cansados. Quando olham para um lado e para o outro, não veem Domingues, certo? Provavelmente ele, na correria da parte desmoronando, vocês não conseguiram, não viram mais ele. E também não veem o Stu. Certo? Aí o Bupido... Cadê o Stu? Uhum. Morreu focando pouco. E isso, a gente encerra a aventura de hoje. E aí no próximo capítulo a gente continua aí na caminhada de vocês pelo subterrâneo. Só fugida, hein? A passagem foi toda lacrada. Foi toda lacrada. Acho. Moronou tudo. Perfeito, excelente aventura, velho. Sobrevivi mais um! Parabéns, jogadores. Obrigado, mestre. Lembrando aí. Deixe seu curtir, deixe seu like. Na Extreme RPG a gente tem várias aventuras, vários outros mestres também. E encontra a aventura que você mais gosta e se divirta. Pessoal, até a próxima, hein? Tchau. Tchau.
Gravação encerrada. Beleza. O pessoal sobreviveu por pouco, hein? Pô, pedra na cabeça tirando 10 de dano, dói, hein?